Oi, gente, tudo bem? Voltei. Vocês estão enjoadas já de me ver, né? Mas vou aproveitar um tempinho livre, vou correr para fazer vídeo. Mas é o último que eu vou gravar hoje, que eu vou falar um pouquinho dos escolhidos de agosto. Do mês passado eu não vou mostrar tudo para não ficar muito longo o vídeo, para não ter que fazer dois vídeos. Mas eu amei usar, eu usei tudo, pelo menos uma, duas vezes eu usei. Mas o que realmente eu usei muito, que eu amei, foi esse blush da Felicitar número 4. Chegou nessa onda dos blushes alaranjados e tal. Amei usar essa máscara que eu tinha escolhido mês passado, a Pulse Perfection da Maybelline. Usei com gosto, amei usar. Amei usar esse corretivo da Maybelline também. Tô já morrendo de dó porque ele já tá aparecendo fundo e esse aqui não tem como comprar outro. Ele dura muito no rosto, cobre bem, fixa. Não sei o que eu vou fazer sem ele agora. Então, acho que foram os produtos que eu mais gostei. Também estou usando direto meu 3 em 1 da Yes, demaquilante para preparar a pele para maquiagem. Estou usando ainda até acabar esse pó compacto da Maybelline também. Nesse, eu uso só na região da pálpebra, porque ele segura bem a maquiagem. Vou usar até acabar. Uso direto, direto ele, tá? Outra coisa que eu uso é esqueci de pegar o lápis de sobrancelha da Mary Kay. É o que eu mais amo. Eu comprei mês passado esse da Dailus. E olha o tamanho que ele tá e eu não consegui usar. Porque a ponta quebra. Simplesmente quebra. Não valeu nada esse lápis. Então sinto muito, Dailus. Não sei se eu dei azar de pegar um que tá meio ruim, mas não valeu de nada esse lápis, tá? Bom, agora esse mês. Pra pele, eu tô usando a base líquida, eu tô revezando muito, eu não escolhi uma especificamente, tá? Porque depende do acabamento que eu quero. Mas eu tenho usado muito essa cremosa, por causa da praticidade, porque é rápida, tá? Então eu usei muito essa. E eu separei essa daqui também, da Ruby Rose, pra acabar, que eu gosto pra caramba dessa base compacta da Ruby Rose, a minha é número 5. E eu acho ela bem legal. Então eu separei pra usar também. Separei de olhos só coisa bem básica, porque é pro dia a dia. Então esse trio da NYX, esse é o trio número 3, Nude, Taupe e Dark Brown. Tá? Porque eu tô só fazendo coisa muito. Maquiagem muito básica mesmo, mesmo, mesmo. Aí eu escolhi esse da Felicitar Luxe, é um antigo. É o número 10, que é um preto e um branquinho. Pra não dizer que eu não botei cor, eu escolhi esse daqui da Panvel, que é lindo. Não sei, é a número é do Equilíbrio, número 14. E duas sombras unitárias. A marrom da Boot, cor 26, que eu amo essa sombra marrom. E essa cobre aqui, que eu também gosto, às vezes eu uso muito ela sozinha, fica bem bonito. Não tô com pressa, essa é número. Não tem número. Número 14, Ruby Rose. E acabo que eu tô usando muito esse kit novo aqui da Vinix. Tá? Que eu tenho. Ele é bem cor neutra, olha. Então eu tô gostando bastante de usar ele aí no dia a dia. Então eu tenho usado só cores neutras, tá? Blush, como eu tô gostando dos alaranjados e acobreados, etc., eu escolhi esse daqui da Vult, número 2. Tá? Um rosado, um rosa mais fechado, esse daqui da linha Intense do Boticário, que eu amo essa cor aqui. É a cor 1, não tem brilho, é um rosa opaco, rosa antigo. É muito bom esse blush e eles têm refil, então talvez eu compre outro. E eu falei pra vocês no vídeo de comprinhas que eu tô adorando esse duo aqui da Balthoir. E eu tô usando demais, demais, demais também, tá? Ah, e eu selecionei esse aqui também, da Revlon Radiance, que é um. Tá mais pra um bronzer, né? E iluminador, deixa um rosto bem bonito. Gostei, tá? E de pele eu escolhi também esse pó que já tá aparecendo fundo, que é da Felicitar Cor 11. Tá? Tô usando direto, porque às vezes eu tô usando a base é uma cor mais clara e ele compensa. Para os lábios eu separei um nude. Esse aqui da Balthoir, que eu adoro esse nude aqui, eu acho bem lindo.
Tá? Não tem aqui o código da cor, mas ele é muito bonito. E ele é mais mate, eu gosto. O mais colorido eu selecionei a cor 4 da Fenza. Quando eu quero um pouco mais de cor. E também esse daqui que é o número 17, 14. Da Vult, que é mais coral, tá? E acabou que eu tô usando muito. Desde que chegou esse aqui da Mary Kay Nude, que eu tô com ele. Ele é bem nude. Eu tô numa máscara de cílios. Eu selecionei essa aqui da Clinique. Tá? Ela é High Impact Máscara. E ela também eu não gostava muito, mas acho que agora que ela tá um pouco mais seca, ela dá um efeito mais legal. Mas quando eu quero um efeito mais power, eu acabo usando a Colossal e tal. Ah, para os olhos, também eu selecionei esse lápis com esfuminho. Ele é retrátil e ele é com esfuminha da Essencial. Ele é bonzinho. E o marrom também da Essencial retrátil. Tá? Mas também quando eu quero uma coisa rápida, um efeito bom, eu acabo pegando um outro que eu acho melhor, tá? Ah, eu acho que são essas as coisas. Não selecionei muita coisa, justamente porque eu não tô usando muita coisa. Tem que ser tudo rápido, prático. E na correria, tá? Vou mostrar algumas coisas que eu vou, algumas embalagens de coisas que acabaram. Meu óleo pro corpo acabou. Não sei, talvez eu compre um outro desses, tem muito. Esse aqui acabou que eu tô com dó. Esse não, foi uma edição limitada, né? Da Boticário. É um hidratante pro banho, por isso que usei bastante. E esse cheiro de chocolate branco é um terror. Esse hidratante que tá um tempão que eu tô empurrando ele e agora ele acabou, vai pro lixo. E a base que eu usei, a base cremosa que eu usei mês passado, que acabou também, foi essa da Vult, número 4. Como eu falei pra vocês, estou usando muito base cremosa. Ela acabou. Então é isso, meninas. Quem tá aí no. Participa aí do escolhido, continua aí firme, que é muito legal, muito bacana. E todo mundo sabe que eu gosto desse projeto, me divirto em escolher as coisas, em mexer na minha gaveta. E é bem bacana, então eu continuo mesmo voltando atrasada com o vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se quiserem saber alguma coisa, é só deixar seu comentário aqui embaixo que eu respondo, tá bom? Um grande beijo pra todas e até o próximo vídeo. Tchau!